Subscribe to the channel, do watch new videos. Liz, tá brincando de que aí? Hein? Liz, olha ali em cima, olha ali em cima, olha ali em cima. Ó. Oh. Tá vendo lá? Olha lá em cima, olha lá, lá em cima. Meu, você viu? Você viu? Você viu? Viu?